Nas primeiras horas desta quinta-feira, vários pontos do distrito de Riozinho amanheceram tomados pela água. Tudo isso devido a fortes chuvas que vêm caindo nos últimos dias em cabeceiras de rios da nossa região, inclusive no município de Pimenta Bueno, que afeta diretamente a cidade de Cacoal. Funcionários do IFRO hoje não conseguiram chegar ao trabalho, pois a estrada de acesso à instituição estava completamente alagada. Com a cheia do Rio Machado na região de Cacoal, algumas famílias já começam a ser afetadas. Neste momento, a marca do rio já ultrapassa os 10 metros de profundidade. E com isso, a Defesa Civil já está fazendo a retirada de algumas famílias. Os bairros Santo Antônio e Liberdade são os mais afetados. Desde a madrugada, equipes da Defesa Civil já têm trabalhado para evitar que famílias percam seus pertences. Desde as 11 horas da noite de ontem, né, a equipe da Defesa Civil foi acionada e desde então a gente está trabalhando sem parar, passamos a madrugada toda atendendo famílias, carregando mudanças, fazendo retirada de famílias e de objetos, né, para colocar num local seguro e atender essa população que nos acionou. De acordo com o Lucas, se alguma eventualidade maior ocorrer no município, já tem um local específico para abrigar as famílias. E na madrugada de ontem, a gente conseguiu preparar a escola Luiz Lenz para receber as famílias desabrigadas que não tinham para onde ir. Algumas famílias relataram que tinha casos de familiares, de parentes, de amigos e que não precisavam do abrigo social, mas as que precisaram foram acomodadas na escola Luiz Lenz e lá temos espaço à disposição para essas famílias. Devido a essa situação e na noite anterior ter chovido mais de 100 milímetros na região de Pimenta Bueno, a Defesa Civil de Cacoal emitiu uma nota de alerta para a população. Já foi emitido um alerta algumas horas atrás, após a confirmação de algumas informações que eram necessárias termos a certeza antes de emitir esse alerta, né? E após a confirmação de todas essas informações, emitimos um alerta aí e seguimos no monitoramento agora. Mesmo com toda essa problemática de alagamentos e famílias desabrigadas, algumas pessoas acabam optando em não abandonar os seus lares e outras acabam se aventurando em meio às águas, correndo o risco de adquirirem doenças e até mesmo serem picados por animais peçonhentos. Ontem nós notamos isso à noite, a água subindo, o nível do rio subindo, a Defesa Civil e outras pessoas oferecendo ajuda para essas famílias e boa parte delas se recusaram, acreditando que o nível do rio não iria subir mais ou que é normal nesse período, né? Algumas dessas famílias relatam que moram há vários anos aqui nesse ponto e que nessa época é normal, só que a gente tinha a informação de fato que nesse período, nessa data, o volume de água ia ser um pouco além do normal e por isso que a gente estava fazendo essa visita, oferecendo esse apoio, mas mesmo assim algumas famílias ficaram resistentes naquele momento e agora estão solicitando ajuda aí da Defesa Civil.